Um resenha do baile aqui, sempre lembrando que o apoio é da Magu, né, Ricardão? Magu.bet. Magu.bet. deu o seu palpite. Deu o seu palpite. Porque não pode falar aposta mais, então a, a gente porta, fala pode, palpite, tá proibido, né? É, hoje sim. a gente tá aqui com a galera do Sambari, rapaziada. Vamos pra cima, vamos pra cima. Quem veio do Sambari? Veio o Ricardinho e o... Vaguinho. O Vaguinho. Tudoinho. E tem outro Ricardinho aqui, que a gente Charar, chama de Ricardão, né, né cara? <laughs> e hoje, ó, só pra vocês verem, ó, não vamos culpar só os gordos, tá ligado? Já passou a nada né? não tinha pizza mais quando a gente começou. Hoje ainda tem um pouquinho, mas vou dizer aqui, ó, o Vaguinho mandou bem, não foi o Ricardinho, não, entendeu, cara? Subiu, o cabeção hoje, não, né, Não, pra o cabeção foda. tem que ter também, né, cara? Não, mas é boa essa pizza aí, a gente não vai falar porque ninguém tá patrocinando ainda. Então, se você quiser patrocinar o, tá, o assim. resenha do baile aí, cara, por favor, chama a gente no direct aí, que a gente tá precisando de patrocinador para que ter essa resenha. Tem que ter um rango, claro, tem que ter uma bira, né? Não. Entendeu? Então, tipo, não, saco fazendo aí, para gente. em pé. É isso aí. É, alguma empresa de cerveja também, se quiser, né? A gente Mas tá aí, beleza. né? Imagina daí, a galera solta um pouco mais, né? É diferente. É diferenciado. Então é o seguinte, galera. Magu.bet, faça o seu palpite. Tá chegando a Copa do Mundo aí. Tem Falta quantos ficar. dias a Copa do Mundo, Ricardão? Começa domingo. Faltam Começa. três dias. Três dias, dois dias. Dia 21, Sexta, não. Sábado, dois, dois, dois dias, 20. porque tu botou dois. 20? Ah, adiantaram um dia, ah, né? Tentaram um dia É mesmo? Era, era dia 21, foi dia domingo. Dia. é domingo? É domingo? É domingo, né? É domingo. Tá, tá aí domingo o é Brasil 20. joga dia 24. Na isso. quinta, é. Na quinta que vem. Na quinta, quinta que, vem. que vem. Contra. Contra. Vai, ah, tudo igual pra ter Ah, não. Sérve, serve, serve, serve. Ah, o meu Deus. Serve, serve. 16 horas, né? Às 16 horas, isso aí. Podia ser às 18h esses jogos, né? Aí a gente já emendava tudo, meu? Mas afinal, provavelmente seja no domingo Sabe também que às quatro. Os né? caras tão preocupados de ser às quatro horas da tarde, que eles estão combinando, combinando um churrasquinho para começar às oito e meia. Fazer... Para não perder é o horário do jogo. Amanhã é um churrasco. O Cristelão, né? O Cristelão. Né? Um tá né? <laughs> então, mas se Rapazada? começar a beber esse horário, não, não vai não, rolar não, o jogo. Não, não vai ver não, o jogo, não vai rolar, não, vai rolar o jogo. O primeiro copo é umas oito por aí, né? É sério isso? É trio, o cara beber assim, né? Eu lembro na época que era liberado o, a bebida nos estádios, meu. Eu fui com um amigo meu, o Rodrigo Louco, cara. Se ele tá assistindo, ele vai, vai lembrar. E eu lembro, assim, que a gente tava na, na Popular lá. E, tipo assim, ó, nós tava muito bêbado, todo mundo muito bêbado. E ele muito mais que eu. O apelido dele é Rodrigo Louco, né? E daí, seguinte, meu, tinha sido o quarto gol, tá ligado? O Inter tava ganhando de 4x0, não sei de quem. E daí ele veio e comemorou feito 2x0! Tipo, ele já tinha perdido metade do jogo, né, cara? E o cara sempre perdia um, um pedaço do jogo bêbado, mas era tri. Rapaziada, Sambari, então, vamos começar as perguntas aqui. Vamos. Lembrando que quem quiser fazer pergunta, o meu amigo Anthony, Márcio o Anthony vai anotar a pergunta e vai mandar para mim no WhatsApp aqui, fazer pergunta pro Sambari. Hoje eu fiz ela. uma lista de transmissão, galera. Se vocês não estiverem assistindo, bah, vão perder o amigo, tá ligado? Então, assim, ó, Sambari, como surgiu o Sambari? Por que surgiu o Sambari? Isso é uma, uma pergunta clássica Clássico. que todo mundo quer saber, né? Uh, e há quanto tempo também existe o Sambari? Isso é interessante todo mundo saber. E aí, Karim? A gente começou faz 11 anos, 11 anos 11 já tem a banda. E, inclusive, quando a gente começou, era eu e o Vaguinho, né? Dos, dos, dos primeiros, é, dos que é. se manteram. Bem do comecinho, inicial. assim, quando a gente começou a tentar juntar e tal. Eu e o Vaguinho, que a gente tá aí até hoje. E começou naquela... Clássico, né? Clássico, Vocês tocam é. o quê na banda? Eu toco rec, o Reco, o Vaguinho toca Rebolo. rebolo. E. Mas começou naquela clássica né, de churrasquinho, meu irmão toca também. Aí nós se juntávamos, fazer um pagodinho. Ah, vai ter aniversário não sei quem, vamos lá, vamos lá fazer um pagode. Ah, vai ter aniversário o caras, ah, vamos lá fazer um pagode. E nós éramos é, bem piasão é. também, né? Tinha 18, 19 anos ali. Aí era love né? e love o era Aí era Samarilov. e love, né? love. love. Um pagode, daí ficava o pai do Ricardo, e os amigos dele, gritando fundo, Samarilove, Samarilov, por causa uhum. da novela que tinha, né? Desde o Barilova e depois. Do Vela, é, não, do professor Raimundo lá. É, alguma coisa assim. Escola professor Raimundo, é. é. A galera da banda é, é toda de Novamburgo. Todos de Novamburgo. Todo o Vitor, agora que a gente recrutou, que é o nosso vocalista de agora, a gente recrutou de Alegrete. Que é já? primo do Vitor. É Sério, é de Alegrete. Alegrete. Ah, e daí veio eu... morar pra cá ah, tudo. Eu, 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 eu vim de Santa Maria. O Vitor foi mesmo. que não conseguiu vir, é isso? Isso, É, O pai dele. Ah, pode crer. Melhora o coroa do Vitor aí. Não, fica bem, fica bem. Tá bem perdido já. Já tá bem, é só um Charme. Vai, meu pai ficou. 45 dias hospitalizado, não conseguia nem ver ele lá e tal, um problema de diabetes é e tal, isso. mas agora também tá em casa, né? Graças a Deus. Mas é que não adianta, né, cara? Carlos é A gente Faz tem parte, que né? Na parte. realidade, a galera vê a gente como como artista, assim, e acha que a gente é só artista. Que durante claro. o dia a gente não tem o um filho para trocar a fralda, não tem os problemas pode, do pode dia não, e cara, não. Claro, depende do patamar, né? Mas nós aqui do sul eu, eu vejo pouca gente aqui do Sul que de repente já conseguiu atingir esse clima assim de, de ser milionário e não, de, não, de não ter problemas, né? Eu acredito que até os milionários têm um problema, né? Meu, eles Todo têm um problema ganha, muito né? grande que eles não sabem o que vão fazer com tanto eu dinheiro, né? Cara, <laughs> quanto mais problema resolve, eu acho que mais dinheiro ganha, né? Eu acho que é aí e, e, e é a lei da vida, né? Meu, a gente quanto mais dinheiro ganha, mais a gente quer ganhar. E sempre tá faltando. Cara, é impressionante. Sempre tá faltando, né, meu? Sempre tu. Uh, é complicado. E hoje, em dia, então, a coisa tá meio estranha, assim. Né? A gente Agora falou, de repente, agora entra o, o futebol, agora a galera esquece Não, um pouco fria, das tá coisas, um coisa, né, cara? Novo, tá um clima meio pra, É, tá estranho. É. Eu, eu para mim, uh, tô visualizando assim o final do ano ali, o dezembro, que é o mês do cara ganhar muito dinheiro, perto do resto Sim. do ano, tá normal. Tá, tá mesmo anotaram, normal, aquela, tá estranho. Assim, não eu agora, não fechei o Réveillon é. ainda. sempre o Réveillon. Não, Réveillon fecho na é, metade do é, ano, é. cara. A entendeu? Gente, nós teria fechado o Réveillon já, mas até agora. Eu, só eu, eu fechei no um Natal, fechei sando, um horário do é, Natal. Também, gente, também. E eu quero ver se eu fecho dois ali, que é perto. Mas o Réveillon tem duas propostas. Mas até agora não... A gente tá não, nessa aí não também, propósito. não propósito em nada. E nada. não vejo ninguém, né? Porque geralmente a galera ah. fala assim, ó, oh, Natal é Réveillon fechado. Nada, não, mano. tá estranho é mesmo. Natal, Mas vai melhorar, vai melhorar. Agora com a Copa ah, do tem, Mundo, tem, o Brasil tem, ganha cara. a Copa e a gente, não, e a gente não, deslancha, na né, verdade, cara? Na verdade a gente não tem do que se queixar assim, né, meu? Eu, a gente, pelo menos no Sambara, a gente não tem nada pra reclamar do que tá rolando, assim, pra nós. Vocês estão fazendo uma média de quantos shows por mês aí? Ah, cara, sei lá, não baixa de 12 nunca, né, Rico? É, dá 18, 17, 15, 20, bacana. 18. Bacana. Né? É, é de alta. E é agora, bom. vou começar um semanal novo daqui tá, uns dias aí, daí, tipo, daí já, já dá uma reforçada na Já pode né? falar Sim. aí. Na, na SubClub, lá nas, nas quintas-feiras, né? Ah, nas aham, quintas da né, Sub? Boa, aham. Eu vou tocar lá, sem ser amanhã, na outra sexta. Já tocou lá? Ainda não. Vai curtir. É legal, é legal lá, vocês legal, já legal, tocaram, né? Eu vi o vídeo do After, o Márcio. É? O pessoal bonito, pessoal bacana. Aham. E a, e a ideia é fazer umas quintas lá, talvez não todas, mas bastante quintas, até a final do ano a gente vai fazer lá. Ah, show de bola. E tem mais algum semanal rolando? Ou não? Aí a gente tem nosso evento, é né, o fim de tarde agora, que daí ele é quinzenal, mas. Essa semana especificamente vai ser 12 em seguida, né? Teve semana passada uhum. e vai ter domingo agora também. É, daqui um a pouquinho eu vou fazer uma pergunta sobre o fim de tarde, tá na mão. sobre o, o cobertor também. Uh, uma pergunta que é básica, que uma pergunta para os DJs aqui. Na real, o terceiro programa que a gente tá fazendo. Uhum. Eu chamo de programa, né, cara? Uh... Ah, não, deixa de ser. Né? É, porque eu sou da antiga, né? Na realidade, <laughs> para mim podcast é uma coisa meio nova para mim, mas enfim. Sou nego velho, quais foram as dificuldades que você enfrentaram no início da, da carreira? Porque isso todo mundo tem, a gente tá? Acabando de falar de dificuldade agora. Sim. Imagina, claro, claro. eu também não tenho o que reclamar, a gente tá fazendo o baile uma, uma média de 20 shows por mês. Isso é uma bom porque a gente é diferenciado dos outros DJs, a gente a gente faz, no máximo, dois shows por noite, porque o nosso show tem uma duração de uma hora e quinze, uma hora e é meia, entendeu? Não, não dá para chegar ah. e fazer meia horinha aqui, meia horinha ali, entendeu? Eu até queria, mas não dá, tem que desmontar tudo, montar tudo, então é, é uma estrutura. Mas, enfim, uh, mas no começo sempre a gente tem dificuldade, né, cara? Ah, claro. eu, eu, por exemplo, como um DJ da antiga, eu comecei como? Carregando caixa numa empresa de som, entendeu? pedindo oportunidade e tal. E, a banda, e as bandas de pagode também, eu sempre acompanhei falei pra vocês aqui em off, que eu sou muito pagodeiro. Sim. Eu produzi uma Nara, não sei se vocês chegaram. mas não uma Nara aqui de Novo uma ah, nara de Porto Alegre, de, lá da Guete. É, de, de, ah, de nome eu sei. é o Marcelão falou pra nós. É, eu contratava as bandas, bandas top de Porto Alegre. Louca Sedução, Tá Combinado. Sim. <coughs> Desculpa. Vocação do Nego Francis. Cara, acho que vocês nem ouviram falar não, de vocação. Não, vocação, vocação não. Mas ah, o Francis cantava muito. E quem mais era de estourado? Brincadeira, cadinho, não. Não, isso foi isso foi uma leva antes. Tipo assim, eu uns anos já fazendo Manara. Uhum. Eu era DJ do Manara e contratava as bandas. Trabalhava lá pro Felipe de Martino, Felipe de, Felipe de Martino, para quem não sabe, é uma lenda da música. Ele era primo do Armandinho e ele que descobriu o Armandinho. E nessa casa o Manara, antes dela virar uma casa mais pro lado do pagode, o quem tocava toda quinta, sexta e sábado na casa era o Armandinho. Ah, que doideira, Inclusive é? a gente teve um encontro agora eu e o Armandinho. Que nas minhas redes sociais dá pra acompanhar lá. Que o Armandinho fala, cara, o Fina é a minha história. Porque eu era o DJ da casa e o Armandinho era a banda. Então, tipo, a gente tocava Divide... e gente era a parceria, fazia o baile. Né? E o Armandinho não era é. reggae, meu. O Armandinho. Foi... Daí... Essas músicas que ele toca hoje, que ele, que ele gravou no primeiro disco ali, uh, Noite Que Se Vai. E... Enfim, era a versão pop e ele transformou pra reggae. Que daí ele estourou a folha de bananeira. Quando estourou a folha de bananeira, Sim. ele veio. Então, tipo assim. Uh, o pagode tinha muitas dificuldades. Inclusive na questão financeira, né? E vocês parece que é uma coisa que, que vocês já superaram isso, é a questão financeira do. Porque eu sei que eu faço festa também, eu sei como é que funciona a questão financeira da banda de vocês. Sim. Tipo, de valores, e eu sei que vocês superaram isso do pagode, é, não. Tipo, no início, assim, era. Como qualquer início é complicado, porque sim. tu tem que ir abrindo as portas, né? Aí a gente ainda no, no início, bem quando a gente começou, quando era Sambari Love ainda, né? A gente tinha o. Um integrante que tocava com nós o zero, que o tio dele tinha um lugar aqui no Hamburgo, uma casa, na época. Uhum. Aí a gente combinou com ele e a gente fazia toda sexta uma festa nossa. Aí a gente já arrancou bem ali, né? Sim, só pela ceva, só pela, só pela né? É, só pela ceva. né? Só jogava. que daí a gente começou a tocar, a galera começou a ir, começou aí, começou aí, começou, começou, começou a ir. Aí foi do meio pro final do ano, assim. Foi é. uns seis meses, assim, sabe? daí e Aí, é, daí... É, a, gente arrancou, a gente arrancou bem nisso, né? Aí o vizinho do Ricardo. É o Beto hoje da Alegria, era na época, né? Uhum. E ele conhecia nós, daí, trocando uma ideia assim, ele viu que a gente sempre incentivou nós, viu que a gente tava se puxando. Aí a gente. Uh, no início era outro vocalista, que era o irmão do Ricardo, o Rafael. Depois virou o Lucas, que era o nosso vocal Sim. depois. Aí quando virou o Lucas, a gente, não, meu, a gente precisa mudar algumas coisas. A gente mudou pra Sambari. Porque, básico, Sambari Love, ninguém leva a sério, né? Foi na época que eu conhecia o Lá. O cara eu ficava assim, até com vergonha Lucas, de falar né? Sambari Love, né? Isso acho que ser 2012, por aí, né? É, por aí. Aí o Beto é. ficou sabendo disso e convivia ali. Ele disse: Não, eu vou contratar vocês então. E botou nós pra abrir o show do Sorriso Maroto na FENAC. Sei lá, acho que 8 mil pessoas, um troço assim. Só né? tinha feito samba assim de roda? É, o cara? cara com uma banda de apoio. Com, com... Não tinha nada. Não, não sabia, não, nem quem chamar de sabia pra fazer essa é. nova, Não sabe? Tipo, nós tava assim na. na... tava pelo, pelo, pelo samba e mesmo. Tinha 30 né? dias pra gente. Ele convidou nós, e Claro, tamo lá, né? Faltava 30 dias, a gente ensaiou de segunda a sexta toda vez. Mandar um salve pro Claudemir, da Mídia Veículos, que na época abriu as portas pra nós. Olha, a gente, gente saiu nos fundos da loja lá. Sério? Ah. Ah, eu trabalho lá hoje na loja. Inclusive. Ele abriu as portas pra gente, a gente ensaiava lá, né? De segunda a sexta, praticamente. Aí fomos lá, metemos esse show. Fizemos o melhor que a gente podia fazer na época, é, né? Na comparação, época, pra, né? Pra nós viu, a gente acabou, viu, cara. Viu, a gente realizar. Né? Né? É, né? Primeiro show, né? Primeiro é, show. É, o tipo, show grande foi. E aí ali que a gente viu assim, não, mas dá pra. Vamos, vamos tentar. Vamos tocar ficha. Deixa deixou profissional o negócio. Vamos tentar é. começar... E era um grupo ah. de amigos. É. No hum. começo mesmo era um grupo de amigos, né? E depois já que é, foram um grupo de entrando uhum. integrantes novos, assim, e tal. E no começo, cara, aquilo... Vombo... Na verdade, quando virou samba e daí já tava as pessoas que eram é. e só foi saindo, gente. É. Foi diminuindo, na verdade. Depois E depois da... quando daí... entrou... banda de apoio daí, no caso. É, daí depois aumentou a banda de... Hoje são quantos uh, integrantes da banda? Cinco. Tirando a banda de apoio, são cinco? cinco. Isso. Ah, mas a banda já põe mais quatro, né? Ah, vocês fazem hoje? Com batera. Batera, ah, batera, né? batera. baixo, violão e guitarra e cavaco. E então, então não te, teve bastante história de tocar de graça lá, então. Não, mas em outro outro... lugar já ah, teve. Eu... Teve e uma fora... vez que a gente foi tocar, o cara pagou nota 100 pila, viu? entregou uma nota de 100, assim, eu nunca me esqueço disso. Para toda a dividir. É, tocar, todo mundo. né? Uma hora e meia, assim, daí pra você toda viu banda, cachê... daí pra vocês dividir 100 pila. 100 pila. Uhum. Imagina. Vai, <laughs> eu cansei de pagar. não, meu, não, eu nunca me esqueço. Eu vou admitir meu. isso, né? Mas, nunca me mas... esqueço. Meu, e no começo. Mas tudo eu... certo, porque a gente é, tava começando, é, a gente tinha aquele aí, gás, é, aquela pilha, sabe? A gente tinha que botar a cara a tapa. É. Então é isso aí. E aquele Bruno no começo, quando a gente começou, o pagode não tava como o pagode tá agora. Ou tava até uns anos atrás, porque não tinha. Tinha assim, ó, o rapaziada do Lu Astral, o João Lima, que é o rapaziada do Samba já, que já tocavam, já eram mais antigos da gente, assim, mas uma galera, tipo, da nossa geração na época, não tinha. E aí, tipo, os lugares tocavam, era o DJ, ou era pop, ou era sertanejo, eu tocava pagode. Os lugares. E nós dizia, não, meu, deixa vamos fazer e tal, tá, não sei o que é. Tudo cara é que que o pagode, é cara que o pagode depois dessa época que eu falei que eu produzi ali, ele teve uma queda muito é. grande, muito é. grande, né, cara? E que, que foi a época que o sertanejo começou a crescer é. muito aqui no sul. O sertanejo no Brasil sempre foi estourado, mas aqui no sul, quando veio o sertanejo. Universitário, né? O chamado uhum. universitário. Aí o pagode deu uma queda. E com certeza as bandas, nessa Tanto época... que. Mas quando a gente tinha começou, tinha muita banda. Tinha muita banda quando a gente começou a mesmo. Vários... Não, mas sempre teve muita banda de pagode, cara. impressionante, né? Mas, é... mas tipo, desde que a gente começou, dessas todas que tinha, muitas não tem mais hoje, né, meu? Sim. E aí daí a gente só com os Vocês consideram aqui... o, o sambar. Eu, eu sempre vou fazer perguntas aleatórias, assim. Um pagode universitário ou não? Sim. Ah, cara, Existe estou... isso pra vocês ou não? não. Cara, não, a gente de tudo. Eu tontos, lembro verdade. que muito. Na época do Fat 2, a gente tocou com todos os pagodes, assim. Eu lembro que era muito bem claro assim que o. O Jeito o Moleque e o e Inimigos HP. A uhum, gente era grande é, amigo é, dos é, caras, é, eram, eram é, considerados pagode universitários, né? é, Porque essa, essa, depois essa depois palavra universitária ficou roto, na moda, né? né? É. Na verdade, né? Meio Tanto meio que, foi que hoje que foi também foi não, não tem sertanejo não né? universitário. É. Hoje é sertanejo, né, cara? Mas, ó... É que o sertanejo meio que roubou tanta cena que levaram esse rótulo junto com eles, né? É, roubou muita cena. E no né? começo, cara, que tava tá no começo aqui, a gente tinha que tocar muitas músicas adaptadas. que as casas contratavam e diziam assim: Ó, não, você pode. que a gente quebrou. Você pode vir tocar aqui, mas não pode ser pagode. Tem que ser. Que vai ter uma de é. Tem que ser, sei lá, toca no Santos, foi na África com o, o Sambo, estava estourando ali. Toca outras coisas, a gente, tipo, agora Vocês eram muito isso no começo. Pagode não pode, nós. Ah, a gente adaptava tudo para é pagode. Tudo ódio pagode, só Aí, a casa estourada, assim. Daqui a pouco, ah, o cara já vinha, né? Sabe que isso? Não só para mim, você Eu sei que vende, porque eu sou produtor também. Eu fui o cara que descobriu o grupo do Bola. Eu fui o cara que lançou o grupo do Bola. Entendeu? Eu trabalhava na rádio. Ah, e eu não vou contar a história do grupo do Bola, que é aqui, quem conta a história, é você, entendeu? Mas enfim, então. Uh... Mas, tipo assim, eu, quando vou curtir um pagode, eu odeio quando começa esse Tipo, sertanejo, pop. Porque eu digo, cara, eu vim curtir um pagode, entendeu? Uh -huh. Tipo, mas eu sei que vende, sim, eu sei sim. que é muito necessário. Sim. Então, tipo, quando contrata as bandas de pagode, meu aniversário, eu digo, ô oh, cara, beleza, vocês podem fazer um bloquinho lá, mas toquem pagode, cara, entendeu? Porque uh -huh. eu tô contratando e é meu aniversário, então eu curto, É que eu sou muito pagodeiro mesmo. É então, bom, tipo, o eu... cara toca, <laughs> às vezes o cara quer tocar, né? É, é diferente, né? Porque às vezes o cara tá na... O cara tem que se adaptar à se galera. Moda, né? Sem perder a identidade da gente, né? Mas, mas, mas fazer também que a galera. É, ou ouvir, o baile né? do fim. Eles rotulam, eles rotulam com um, um projeto funk, e não é um projeto bem format, porque eu, eu pego tudo que não é funk e boto uma versão funk nisso, é, okay, e a eu gente pego faz, todo é... o funk e boto uma versão que não seja funk ou eletrônico, sim. ou outra coisa entendeu, então tipo, é essa mistura que faz é. o baile do fim dar certo, e com certeza fa faz com a que A gente que sempre eu... fez isso, né a gente sempre tocou eu... muita não, música sim, de um eu, estilo eu... Em pagode. O primeiro show que eu no vi do Sambaio foi num... foi num show mesmo, que eu Consegui que eu fui para assistir foi num fim de tarde ali no, no OK Center. Ali uhum. e daí vocês faziam bastante, mas bastante. tinha um blocão de pagode também. Uhum. Entendeu? Sim, sim, vocês faziam sim, dois sim. blocos ali. Isso, eu, um, um bloco era praticamente é, o primeiro, era mais, né? é tocava que vinha a cabeça, assim. deu segundo bloco. O repertório, sim, é. fazia. era massa mesmo. Ali, é, mas o mas o cara tem que, mas antes era Ai. mais, é né? antes, tocava mais da que da... Hoje em dia a gente mais. toca mais pagode de mesmo. Nenhum. Várias coisas. Uma coisa que aconteceu que era muito engraçado, cara. A gente sempre ligava, ah, a gente queria marcar uma hora pra ensaiar. Não, a gente não. A gente não marca horário pra grupo de pagode. Mano, vou burro aqui foi direto, isso aí. Sério, isso? A gente chama, como assim, cara? Não, não, a gente não marca pra grupo de pagode, que os pagodeiros são muito baderneiros e não sei o quê. Vem dez <laughs> ensaiar né? e vem mais 20 aqui pra ficar a gente Não, meu, mas não, não é isso que a gente quer, cara. A gente não é assim. A gente tá marcando pra ensaiar, a gente vai ensaiar, vai quem vai ensaiar. Tá, então vamos fazer um teste e se a gente curtir, vocês podem voltar. Tipo, vocês pagando, não tinha... Mas daí isso ia... sim é preconceito, né, Sim, cara? daí vamos ia direto. Daí a gente to... direto isso, né? Daí ia tocar... Não, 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 meu. Podem voltar. Estão em casa. Não se que Ah, não, vocês são tranquilos. Porque a gente é tranquilo, na verdade. A gente sempre levou com a Tá, eu vou perguntar mesmo. porque... E eu tenho que perguntar, não adianta, né? Tipo, uh, vocês acharam... Uh, tiveram muita dificuldade para entrar no pagode, sendo a maioria... Uh, porque é, um, é uma coisa boba, besta, idiota, sim. mas existe, a gente sabe que existe. Uh, o preconceito com vocês por vocês, a maioria da banda ser Agora de branco. Né? branco né? Sim. Cara, existia bastante, eu acho que hoje em dia a gente conseguiu superar bastante isso. A galera já nos é. a... A respeita é bem mais do que era do, lo, lá no começo, é né? Quando olhava sim. assim, dava aquilo, bah. Assim, os caras ficavam avaliando na pau, tocando, os A gente lá. brinca, às vezes, até hoje, sempre tem uns, uns, uns avalistas, né, meu? Uh -huh. Que fica cuidando <laughs> do cara tocando, fazem assim sério mano. Faz, faz. Tira uma onda com o cara, mas na cara verdade vai... isso é um preconceito igual ao preconceito com cara. A cara, é que não cara. faz sentido, aí, né não é meu? Mesmo. Não faz sentido algum isso. É, não faz. O cara tá levando uma cultura, né? Adiante e daí então. Malhando, cara, não faz sentido nenhum. Que nem é. eu falei pra vocês, a maioria do DJ, ele ensina ele, ele gosta de música eletrônica, ele não, não, não curte o pagode. E eu sou tripagodeiro, mas porque Sim. eu quero, entendeu? Eu não sei tocar merda nenhuma, mas eu nunca. Sim, o cara gosta também, né, mas eu acho. Uh... Cara, eu, eu lembro de quando eu produzia algumas bandas de pagode que os caras eram ruins, meu. E hoje, eu não vou falar, né? <laughs> no nome aqui, mas hoje eu sou fã dos caras. Sim. entende sim. então tipo mas eu não colocava lá numa nara porque achava ruim Sim. entendeu e nada, nada a ver a maioria era preto também mas é por ser ruim mas eu acho que tudo na vida a gente aprende cara, não, entendeu? E claro então os pagode no começo ainda se com hoje no começo não. No, no começo tinha um certo preconceito e, e a gente no, no tocando e conhecia, não tia, também não não não, não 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 supria muito às vezes o cara estava esperando sabe sim Tipo, hoje em dia a gente já Mudou tipo, a gente vez, era na né? minha boca mesmo, é, mas agora aí. a gente tá... Mas é isso, né, cara? É, isso é. É, que, é jogador de futebol. Tem um jogador que nasce com dom. O cara pega a bola pela primeira vez na vida e tu vai ver ele. Mas tem cara que se treinar... Ah, fica o, o cara bolo. vai aprendendo muitas Entendeu? coisas. O é, treinamento, né, de, né meu? É... O som, né? O som que o cara escuta no palco é muito diferente do som que tá lá na frente. A gente é uma galera em cima do palco. Muitas vezes, agora faz um tempo que a gente já tem nosso equipamento, leva nossos fones, todo mundo escuta legal, mas... Até o cara chegar nesse nível. Tá é, é né, mesmo o som de vocês, assim. eu A última vez que eu vi foi lá no Boteco do Vale, lá que a gente tava falando. A gente toca trilhado, né? A gente usa trilha. Sim. Então, tipo. Só que até o cara chegar nessas dessa aí e ter o equipamento do cara. Ter, é. Ter... é quando sou ruim, né? Quando e os... é diferente, né, meu? É. Tu tocar com um equipamento que não esteja tão bom ou que não, é não seja vai. não é muito diferente, né, meu? Tu garante uma qualidade, é né, meu? Eu várias vezes eu chego num lugar, tem um equipamento ali, por mais que seja melhor que o meu. Mas eu quero tocar com o meu porque eu já tô acostumado a tocar com o meu. Acostumado, então... né? O cara sabe que vai entregar, né? Exatamente. Uh, uma pergunta bacana é como surgiu o, a, Eu sei que vocês são uh, bastante investidores, assim vocês fazem muita festa, né? Uhum. Uh, de a festa sei de vocês. E uhum. como é que surgiu o fim de tarde e o cobertor? Quem, quem surgiu antes? Quem surgiu depois? Uhum. E, e qual foi a ideia? O que surgiu disso, primeiro assim? foi o fim de tarde. A nossa ideia é que, cara, basicamente a gente é uma banda empresa desde o início, né? Uhum. A gente nunca teve investidor. A gente nunca... A gente sempre fala isso, a gente não tem investidor, a gente nunca pediu nada pra ninguém. Tanto que a gente sempre foi conquistando o respeito das pessoas pelo nosso trabalho. Não, não precisava de favor e não pedimos favor pra ninguém. A gente corre atrás. Como a gente não tinha investidor e a gente fazia as festas e bombava as festas tudo, a gente, cara, vamos fazer a nossa festa, vamos captar a grana e vamos investir na gente. Basicamente e isso, sabe? Isso. E foi isso. Daí a gente fez uma temporada... Na época era o Incomum, aqui no Hamburgo, a gente fez uma temporada ali, bombava sempre. De um verão, daí. Uns domingos, domingos. Sempre no domingo. Aí, quando foi chegar a outra temporada, a gente falou com ele, meu, deixa a gente apresentar uma proposta um projeto nosso e tal. Ele deixa. Aí começamos a fazer a primeira temporada do fim de tarde. Daí, a gente fez o fim de tarde lá, botava gente. No incomum. É. No incomum, incomum, cara, muita gente. Muita gente. Chegava, sei lá, abria sete horas, nove e meia, não entrava mais ninguém na casa. Top. Aí... Do nada, uma semana bateram lá porque a gente tocava na rua, que no Hamburgo não pode ter música ao vivo na rua, que a gente não podia fazer mais. E lá dentro do comum era bem pequeno na época, sabe? Dava, sei Sim. lá, 700 pessoas no domingo e lá dentro cabia 200 pessoas, 150 pessoas. Nossa senhora. Aí o cara queria, porque queria que a gente, não, vamos fazer aqui dentro, a quente, não. Cara, não tem condição de a gente fazer aqui dentro. Nós gente ah, na rua daí você Não, nada, é, não, assim. mas a gente bota mas que, cara, não é a mesma coisa. Não tem como. Daí a gente foi pra mesmo, vamos fazer o seguinte, vamos levar o fim de tarde pra um lugar de festa aqui não vamos que era o espaço tal, um lugar de evento, né? Sim. Que é, hoje. Pra é, que hoje é, é o é Stage hoje, lá. Hoje né? é onde a é esteja. Aí vamos levar pra lá, convidamos ele pra ele junto. Ele, ah, mas eu vou estar tá saindo. Você ser concorrente da minha própria casa, não sei o que, blá, blá a gente, cara a gente tá indo, o convite tá na tua mão tu abriu as portas pra gente, a gente tá devolvendo a mesma coisa que tu fez por nós, continua a mesma coisa e tal, não, não vou ir beleza, isso numa terça-feira né? É. e a gente com é um o evento lançado pro domingo, no né? o um evento foi lançado pro domingo e, não, e, não, e, e rolou essa, essa coisa da polícia no domingo que a gente tocou, a gente lançou o evento igual, aí cortaram de vez na terça-feira nós vai agora, né? Sem, sem lugar pra fazer, né? Uhum. E daí a gente foi Aí atrás, tocamos no... ficha, fizemos um fim de tarde no tal lá, que resolvemos tudo em meia, duas de dias. Eu nunca tive nada de festa, nada. Nunca, nada, nada, nada. operacional, nunca. nada. nada, nada não tinha nada. nada. Só que daí a gente foi descobrindo que podia pagar depois, né? As coisas. <laughs> é. É. Aí foi indo, foi, foi, foi. foi daí... não, Alugava daqui, pegava dali. Pum, eu lembro que tava quase sendo pronto assim. <laughs> e o Vaguinho tava lá em casa, aí a gente e explodiu. Assim. o explodiu o primeiro no tal. Deu é... certo de sempre, mano. O Vaguinho me olhou assim, era... era sábado de noite, faltava um dia, era né? no outro dia. Tava tudo já alugado, os bagulhos, tudo, tudo pronto. O Mike falou, pai, a gente é louco, né, meu? Meu, irmão, ah, é, sim, eu porque meu. Porque olha né, a estrutura que nós estamos montando, olha que nós estamos gastando. Olha a pica que tá no nosso. E olha o que é. Então a não tem Isso um real. A gente não tem um pila, real. meu. Se der é um prejuízo, eu não sei nem o que fazer. Ah Obrigado. Né? Não, ah, não, não tem nada. O Ricardo me olhou assim, olha, né, meu? <laughs> falei, cara, vamos tomar. Vamos ficha, lá? Não, vamos dar, eu falei, vamos tem que dar. Meter a cara tá cara e... Claro, vamos para cima. Daí eu acho que meio que empatou, né? Hoje perdeu, tipo, sei lá, perdeu meu. um pouquinho, assim, ou empatou. O Primeiro, assim o primeiro. Porque é. a gente não sabia as coisas que a gente alugava também, preços, isso coisas era caro, foi... né? Meu? E pegaram a Copa também, Copa tudo, também. tudo. 100% da festa. nós começamos a botar não, de, a de manhã, ela total, tava lá botando mano. a cerveja pra gelar. nos de no, uma caixa d'água, ah. botar a serva <laughs> na caixa d'água de manhã, lá já era de três. manhã cedo. Quem Vai, a depois não o Corre, de... né? É, né aí, meu, isso isso aí, tocava né? no sábado, chegava de virado no domingo, botava a serva para gelar encontrava os nossos amigos saindo das festas, gurizada de camisa, ajudando nós a Sim. botar a selva pra gelar, ia para casa dormir e voltar de noite. E aí, aí começou a... Aí é... já começaram todo domingo lá no... Todo domingo. Lá, ah, todo todo domingo. Tal. E começou a... No começo ainda menos gente, começou a ir mais mais e mais. Só que eu tinha muito Mas não, não foi o fim de tarde primeiro. Não foi o cobertor. Não, fim de tarde, fim de tarde. Claro, foi no comum, depois a gente foi pro não, Eu não sei, porque. Mas é que. Ó a é, resenha rolou reserva. É, cara, <laughs> já me perdi nisso Porque ao mesmo tempo eu lembro que a gente fez o, o cobertor. O, o cobertor era no inverno, né? A gente não Mas tinha foi feito... no próximo inverno. Ah, tá. Foi no próximo daí. 15 para 16. É. Isso aí. E depois passou pro Key pro, pro Center. É, daí, oh. daí, foi, daí, daí foi bom o evento de, de verão ali, daí pensou, bah. O um é de inverno, né? Uhum. Só que a galera pensava, ah, mas inverno né? não sai de casa domingo, né? Não vai sair de casa do... uhum. frusão domingo. É, a né? gente já fez no pensava domingo pessoal, pra pessoal gente não acostumado. ficar batendo de frente, que as pessoas contratavam nós, sabe? que as pessoas contratavam nós no sábado, e a gente, ah, se fizer no sábado vamos queimar, né, meu? Sim. Aí não tinha nada no domingo. Quando a gente começou a fazer, ninguém fazia festa ah. no domingo. Aí a gente não foi não pra ginástica, domingo, é. né? Aí a gente fez o cobertor na ginástica. Que era uma assim, pequena embaixo, lá dos espelhos, lá. Lá o bicho pegava. E aí quando começou a virar um inferninho inferninho. Aí pegou o preço, aí depois o cobertor a gente foi lá pra cima de nada, galera era muito grande. Não, eu daí, de tarde. De tarde, é. Daí a gente voltou para os tal de novo. Uhum. Aí depois a gente foi pro Key Center Acho que foi no meio da temporada, assim. O Center né? ficou é, bastante né? tempo a impressão foi, minha Acho que teve três, duas ou três temporadas é. de... Fim de tarde e de cobertor daí, No no Center Lá foi explodiu assim, valendo aí. E já faz quanto tempo que não é semanal, assim? Já faz um tempinho, né? Cara, Esse depois é, que a gente voltou da pandemia. pandemia. É, uh -huh. daí não é semanal. Não. Ah, porque surgiu um, um Aí, milhão de pessoas. A gente tentou né? coisa, mas hoje em dia tá bem diferente coisa. Tem muita casa sábado também. Aqui no Hamburgo antes tinha duas casas sábado. Saflando antes da quantidade de casa que tem. E daí, né? mesmo não sendo no domingo, né? Uh, os caras acabam deixando. Ah, não vou contratar os caras aqui, né? No sábado vocês vão tocar sim, no domingo sim, aqui em Novo Muro sim. também. Né? É, a gente sim. também, quando, quando voltou agora, porque acaba amarrando, né, cara? Todo domingo tocar no mesmo lugar, né? Ah, sim. E é. a gente, como a gente voltou, a gente, a gente quer gerar bastante. A gente não, vamos tocar um domingo sim, um domingo não, até pra gente ter espaço na nossa agenda pra ir pra outra cidade, né? E sim. deu bem certo meu? Aham. Uh -huh. Até melhor eu vou te dizer, cara. Eu tô preferindo assim. É, eu também. Eu, eu, eu acho melhor assim também, tipo. Dá um descanso, sabe? Meu? Tipo, agora eu vou tocar. Esse domingo eu não vou tocar, mas faz, sei lá, três, quatro meses que eu não tenho um domingo de folga acho que é né meu sim. Tô tocando todos os domingos né cara e bah eu curto muito o domingo para sair para que daí se eu tiver um domingo de folga eu consigo ficar domingo de tarde com meu filho e depois como vocês que é diferente quando, de a cara aproveita não é diferente é. cara não tem nunca né nunca nunca tem né meu e quando o cara não chega do interior às vezes também 4, 5 horas da tarde daí uh -huh. tem que se preparar para tocar domingo aqui uh -huh. não tô reclamando Graças é, a Deus. Pode me contratar para domingo. Continue chama. Continua contratando. Ainda, né? contratando. É, só não vão fazer os eventos de vocês, né? É, todo, todo domingo, mas contrate. Cara, vamos ver. tem tenho algumas perguntas aqui para fazer para vocês. Preparei especialmente para vocês. Mas uma também é. Vamos botar. É meio fora do assunto que a gente está falando, mas qual foi o, os eventos mais pica que vocês tocaram? Pode ser na opinião de cada um de vocês, porque se, sempre a gente tem assim. Bah, o, o evento. Sim. Um ou um, dois. Eu perguntei pro cabeção semana passada um, aí ele tinha vários pra falar, né? Mas, é... Sim, porque um, um é, lembro de uma coisa e outros de outra, né? Mas pica em termos de tudo, em como é que eu vou dizer? Em preparação para aquilo, esperando aquele evento, e, e finalmente tocando nele. E também, daqui a pouco, um evento que surpreendeu, talvez você não estivesse esperando tanto. Assim. Tem isso, quantos tem? mas tem, tem. Ah, planeta, são? né? Planeta top 1, né? Certo. Planeta Atlântico, ah, que ano lá. A gente tocou um ano antes 2000, da pandemia. 2018, acho que foi. 2018, é. O último planeta? Não, um antes. O ano tá 17, então? Então, Não. 18, 18. 18, o último 18. foi 19. O, foi o último? 18. É, foi 18. 18. Não, 20 foi o último. Porque o Covid é Covid-19, começou em 2019 na China. E naquele ano teve planeta, porque eu lembro que eu fiz. 2020, então. Então, 2019. Pode ser 19, foi então. Pode lá. ser, pode ah, ser. Então, no penúltimo ah, planeta. É. Ah. E é o... penúltimo isso. isso? Isso, tocado em qual palco lá? No Palco Camarote. Uhum. Ah, eu já toquei lá também, é massa aquele palco. É massa, Se bem né? que tudo muda um pouco, né? Sim, cada é, ano. E, e muito pela, pela experiência de tocar no lugar, né? Também, né? Tipo, cara, é, o cara tá no planeta. planeta né? é, é, cara, que é no Bairro Grande do Sul, é o é planeta, planeta pra todo, é, todo, todo mundo, mundo quer mano. tá lá, né? Referência pra todo é, mundo. É, todo mundo. As aberturas de show que a gente faz esse ano, a gente fez bastante abertura de show por tudo também aí. É, esse é, ano foi massa. Você faz bastante produção nacional, Todos os pagodes que vieram agora pra cá. É, a gente abriu. Vários aí. Esse ano foi um. E vão o Sorriso do a galera, Thiaguinho. Né, meu? Uh -huh. Isso é bacana. Uh -huh. Sorriso do Thiaguinho, Rodriguinho. E como é que é tocar com esses caras assim? Tipo, que são referências assim no. Cara, tu sabe o que acontece que algumas vezes o cara nem convive muito, né, meu? Teve vários dos dias que a gente achou depois, daí a gente abria e tinha que ir embora pro. Nem trocava Tornar ideia um show, tá? nem não, trocava ideia. Não conseguia tempo. trocar o. É pessoa equipe mais se o cara troca ideia, né, Quando. É. Quando, eu, quando a gente contrata o nosso evento que tem, a gente fala mais coisas assim, tá bom? E mas... vocês já contrataram pro evento de vocês? Bom, ah, uma penca. De propósito, né? Tanto de propósito, como... o Volduar. Na antiga, a gente trouxe o Renatinho e Boca Louca, já também duas, três vezes, também nosso brother, do nosso negócio. Uh, gente fina pra caralho. Funk, a gente trouxe já o Dedê, trouxe o Catra. Uh, Pocá. Uh, é, Pocá, o Vitão. Vitão. Uh, uh, o Felpe, do Cacifico Destino. Não, o Cacifico Destino. Vou, vou confessar né? uma coisa que vou forçar a barra, na real. Mas eu vou confessar. Que tem. Tem vários lugares, vários não, mas tem muitos lugares que eu quero tocar ainda e tal. Um lugar que eu tenho sonho de tocar é no fim de tarde. Vamos fazer isso. Tipo, cara, e, e sabe que foi muito, foi muito engraçado. Porque eu, o, o único que eu fui, toda a banda praticamente veio conversar comigo. Depois, quando eu desci do palco, uhum. fala no microfone, pá, o fina tá aí, não sei o quê. E todo mundo, eu tenho que fazer, tenho que fazer. No outro dia me chamou o produtor. Pá, eu, eu, eu pergunto pra minha mulher, eu tava. Pergunto, tipo, eu pergunto pra minha mãe, pergunto pra minha. O <laughs> cara tava pega não <laughs> vai tocar. Daí o cara... Ah. Cara, não sei quem foi, eu não lembro quem foi, não, não vou ser injusto. Uhum. Mas foi indo, foi indo, bah, não vai rolar. Porque. Cara, eu, eu, eu fui muito estranho essa explicação. O cara praticamente disse que não ia rolar porque eu era muito bom. Daí eu disse. Eu não entendi, eu disse, ah, ah não, deixa assim, vamos cara? deixar para uma próxima, <laughs> então. Mas eu, cara, eu tenho muita vontade vamos de tocar fazer isso. Vamos mais fazer, isso aí. Num fim certeza. de tarde, ou num cobertor, que seja, né, cara? Porque é um evento Virou um evento. Referência vale aqui do no Rio Grande, Rio Grande Sul, Sul é né? da... Não, Rio Grande do Sul, é mais... cara. O evento é conhecido no Rio Grande do Sul. Cara, inteiro antes era, da mano, pandemia, sabe? a gente fez média de 1.300 pessoas por domingo. É. Imagina. Doideira, domínio, né, meu? Por domingo, domingo, né? Uma e loucura, no né? Okay. né? No okay. Okay. Loucura total, né, mano? Chegaram a fazer no, no antigo espaço alternativo ali, né? É, foi. fizemos vez... uma época que eles estavam reformando o salão por causa de umas normas de PPCI novas. Daí a gente fez um tempo ali. Pra não deixar morrer, morrer os três meses. É, mas essa a gente nem gosta, né, É, época. Época. <laughs> ali foi. Pá, ali não foi não Foi foda. Foi... Os piores lugares que a gente já viu. E, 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 um e um jeito também que foi massa muito massa foi a. A gente fez a gravação agora do audiovisual no nosso DVD. E, uh, em setembro. Dia 11 de setembro, é. de Gêmeas. E uh, a vibe tava massa. É, esse dia tava... foi foda. A gente vê que a galera foi. Tava pra comprar um negócio com a gente, sabe? Você vê que aquela galera toda assim tava estava ali por causa tua da mesmo, assim, para fazer mesmo eu, com você, eu, eu fui só num fim de tarde, eu não posso, mas eu tenho certeza que uh, a galera que vai no fim de tarde é, é por vocês, né? Então, o show é, deve ser muito diferente. Deve ser diferente dos é outros diferente, lugares, velho. né, meu? É Estamos tipo, em casa mesmo, né, meu? E é o último show da semana. Sim. Aí o cara já vem diferente, né, meu? A gurizada o Rick gosta de tomar uma cervejinha sempre, mas. A gente normalmente não é muito de beber, sabe? Vocês não bebem? Não, bebem, mas não, não, é, não vão tipo, muito... É, tipo que nem quinta, sexta, sábado domingo, eu normalmente bebo no domingo. Não sou muito de Bebo em uns lugares que eu curto muito. O Caldeck 22 é um lugar ah. que toda vez que a gente toca, a gente curte muito na praia. Na é praia, né? Em Atlântica, salvo o Pedrinho, nosso parceirão. Lá é um lugar que é muito da hora, lá Só é o mesmo. Pedrinho, tá tô aí também. Lá é um lugar que eu saio e a gente <laughs> vou lá, chego e já tomo uma cela sabe? Porque é um lugar que eu me sinto em casa mesmo. Mas assim. já chega cedo, já pra isso, já, já, já chega Google, cedo. Meu. Lá vão chegar cedo, É, né? vão é chegar massa, cedo pra curtir. A Massa, o cara curte ficar lá vá. E é que nem o domingo, meu. O cara já vai num leve, assim, sabe, sem peso. E tem né, um piguço a banda forte. Falam falou que é eu, né? Mas eu sei. É Diz <laughs> que é eu, né? <laughs> Ricardinho vai bem, meu. É mesmo? Não, curta é. cervejinha. E... só <laughs> e é né? cerveja só cerveja do Domingas eu só tomo ali um esquisito com coca assim mas oh, é no bem domingo, raro ah, mal esquisco com é coca é clássico né é. eu gosto de tocar tomar um <laughs> energético. mas eu geralmente também tomo uma cerveja assim eu não bebo muito difícil eu beber mas às vezes quando a atenção a, a, a tá meio assim eu, porque, porque às vezes soltar, o cara quer né, esquecer meu? né e daí, o cara toma um, um negocinho né? é diferente e é no domingos, pela festa nossa uma coisa que sempre priorizou foi o palco ser massa ter luz massa ter ser tudo muito massa sim é. para expor a gente legal sabe e, e a Trig dá uma certa cancha também Pra gente tocar os no nossos lugares porque geralmente é, tá, tá lotado tudo, né? tá lotado o palco é grande a galera é nossa então tipo já se, ac você vai se acostumando a tocar para bastante gente e, e vai testando algumas músicas do repertório ali também é bem legal por isso também, os domingos ali. E me diz uma coisa, e a banda, como é que é a banda? Vamos falar da banda, né? Os, os, os músicos, né? Não os contratados, né? Vamos botar assim. Uh, como é que tá a divisão de solteiros casados aí? Todo mundo tá casado? Todo Do, mundo tá solteiro? Dois, dois solteiros e três casados. É, e vocês dois são. Eu sou solteiro. Eu namoro. Tu namora. É, eu acho que o Vitor e, e o é eu Guilherme. É, só. Eu, o Victor, só então, eu, só eu, ele ah, pode falar com o assédio como é que é o assédio, <laughs> só ele pode explicar, né? Mas com ah, certeza a con... tem, né? Com certeza tem, né? Assédio acontece, acho, pra todo mundo, né? Não, é mais tô... pro solteiros, é mais pros solteiros. Até é. né? acontece com laguei. a gente, mas a gente nem dá bola, né? <risos> <tô> <risos> pata tudo pra ele, ó. Tá Ricardo fogueira total, né? Fiz de propósito mas eu, eu, eu durante um bom tempo do Fete eu era solteiro, cabeça não sei foi casado, então não mas, mas é, tipo por um eu... bom tempo todo mundo namorava né meu sim e então... a e o climão, assim é de festa sempre Como ou assim? tem assim momentos muito sérios tipo Cara, a gente, por exemplo, tá sempre se diarreganhando. A gente né? também. Muita gente, mas, mas é, é difícil sempre conseguir arregante. ficar um momento sério Não, não série, entra dentro né? tá. da van, vira a quinta série, né? É, é quinta série, é. Quinta série. Não E não pode, série pode falar forte. exatamente é. nada, que senão é. já... Ah, semana é, a semana passada a gente meteu ah. várias quintas séries aqui, <risos> e, <risos> e daí ficou sem no outro. É sempre é isso, legal. né, <laughs> Vai, A gente entra na van, tanto que a é uma resenha que o cara só tem lá, né, meu? É, porque a gente, a gente tem o nosso escritório, que a gente se reúne lá direto. Terça-feira de manhã, a gente sempre lá, tá sempre planejando tudo. Daí essas horas são as horas que a gente fala sério assim. Mas não dura hora... muito, né, meu? Mas não dá pra ter muita gente também, né? Não. Chega, uma... Não, não é, tem, né? chega uma hora que um já fala uma coisa, ele já, já fala, bah, acabou o assunto agora, né? Porque... Tanto que a maioria das vezes senta todo mundo na mesa, daí é meia hora, esse assim, um festival de piada, deboches. O meu agente, quando ele era, quando, quando era com os dois anãos, o, o Jesus Cristo era o, o anão mais velho, o mais gordinho, entendeu? E, e hoje é a Vivi, cara. Coitada da Vivi, cara. E ela é a única mulher no, no, no grupo ali, meu Deus, ela sofre, meu, sofre, sofre. sofre. E é que não adianta, parece que sempre direciona para um, né, sim, cara? Sim, é, é sempre sim. Né, meu? Eu já fui esse um em algum lugar, mas não. Bah, não a, gente é, pra lá, né, cara? a gente é muita corneta não, mas a gente divide é, bastante, né? Todo mundo cada sofre vez, um pouquinho cada de burro. A cabeça só, só para o um, é, outro, se escapa, só para o outro. É. Ninguém se escapa lá, não. E daí, rapaziada, toca tá com a gente também, do Grupo de Apoio também já entra, ajuda bastante. São muito reais, meu. Meu, vamos dar uma pausa, mas vocês também vão falar sobre isso, né, com certeza, mas é o momento do Bolinha, Bolinha aqui né? no nosso podcast, que é. O Ricardão das notícias do futebol, que tá meio parado agora, acabou o brasileirão. Tá né? complicado, acabou. né? Sempre com o apoio da Magu.bet, Magu. Faça o seu palpite lá. Agora! Mas tá pra começar a Copa, né, meu? Tá pra começar a Copa, domingo agora. Começa a Copa do Mundo, acabou o brasileiro. Todo mundo sabe como é que foi. Qual jogo que abre a Copa do Mundo? Qatar e. <laughs> Eu gosto de pegar ele. Qatar e Equador. Que jogão, hein? Que jogaço. primeiro, mas gente. Ah, tá domingo, adoro, uma velho. hora da tarde. Eu vou acordar pra ver esse jogo. Mas pior que vai, cara. Pior eu que acordo. vai. Não, ele acorda não, mas acorda pra tem ver que, que olhar abertura, eu né? Eu acordo. Não, mas eu vejo tudo que é jogo. Tem que olhar a tudo. Semana, que é jogo. Né? Se tiver dando sub eu vou tô lá vendo. Tudo que é jogo, eu vejo. O jogo que do Inter menino. às 11 da manhã, quando dava, eu disse pra ele, meu, vai mandando mensagem pra mim. E daí eu olho, mas eu não vou eu acordar. Pra, Chegava às 7 horas do, do sábado, né? Pra domingo. Dormia ali até as 10h30, o jogo. E, e vocês você torce pra, pra quem? Qual time time? Sou gremista. Colorado e gremista. E a banda é dividida ou tem pende mais. Agora tá 13 e 2. É, 13 tá Colorado e 2 gremistas. É. É. é, lá no baile. Hoje é só eu e o Ricardão de Colorado. É o resto é O gremista. resto é gremista. O Por outro anãozinho que trabalhava antes com a gente também, ele era gremista. Daí a gente Mas meio era que... meio. Falar é, pra é, ele, vestir uma camisa né? do Inter, ele é. vestia assim, <laughs> pagou 50 pila pra ele, pra dar uma banda de colorado, mas na hora, na hora ele. Ah, na Deus, hora, Deus, ele ele uma cerveja ele também. <laughs> Quem mais de um tite de futebol é isso, né? O Brasil joga na quinta-feira. O Brasil joga quinta-feira quinta às 16 horas. Brasil e Sérvia. O que, que vocês acharam da convocação do Tite? Uh, e o Você que, que vocês tem acham que é um do cara? O cara que é a enciclopédia <laughs> do futebol, né, Ricardinho? É Sim. Cara, eu gostei. Só o Daniel Alves ali, eu achei meio assim, mas. Tu não curtiu? Pra ir pra grupo, assim, eu acho que vai ser interessante. Eu achei interessante pra isso, assim. É o negócio dele que... pra grupo, né? Até porque aumentou o número de jogadores. Sim. 26. Então, acho que ele acho que ele fez bem. Ah, até até da época. Não, não tem mais ninguém. dar um que... prêmio pra ele, né, meu? Tá junto ali. Eu achei... Ah, mas a gente tava vendo o treinamento dele, ele tá bem fora de. A explicação dele, do Tite, ali, pra mim, daí respondeu. Todos os questionamentos tinha, né? Ele explicou ali por quê, falou que tinham passado uma série de coisas pro Daniel Alves que ele tinha que melhorar e tal, que ele estava o tempo todo em contato com o clube. Ah, hoje tudo da seleção ali é muito pica, né, cara? Eu acho que se não for agora, bada, ah, é difícil, né, meu? Eu acho jogar. que nós vamos ganhar, vão papá. E por falar Magu, eu já fiz o meu, meu palpite aí da... Pois é, hoje vocês estavam tudo primeira, fazendo. primeira assim, fase meu. da Copa ali eu já, já... Fez ali? já fiz todos os jogos já. Sério? Bá. Do, todos da primeira fase, sabe? Não, da, da primeira, Palpitou tipo, em todos. Da primeira, da primeira rodada. primeira rodada Todos ali. Se, de todos de, os grupos. Fiz uma combinada de todos. Se vir, vem legal, porque vai é. é, você acha tá, é, que é tá, né? tá jogos aqui Eu fostei né? um pila, se eu acertar aqui, eu vou ganhar 9 ba, mil. Unha, quando tu faz essa daí, perde por uma, né? <laughs> ah, aí, aí é foda. Acontece? Esse dia ah, eu perdi, porque, é porque é eu marquei trilha. o troço errado, mano. Aqui é muito trilha eu vi, eu tava faceiro. Ganhei. Foi lá, tava errado. E tinha marcado o troço errado. Que deprê, meu. Ah, aí é foda. Tava comemorando já. O único o que eu ia ganhar hoje. O eu acho. Ricardo, várias vezes, ele tá assim. Ô, oh, meu. Ele. <laughs> não, comemorando <laughs> o jogo lá do. Sim. Gol do Grêmio. Emirados Árabes. <laughs> gol do Grêmio. Como assim, gol do Grêmio? Eu joguei no Grêmio. Ô, oh, meu. É meu que aposta não tem, né? Tem que apostar no Flamengo. Tá velho. Aposta não É, mas no Grêmio, tem que no lógico. Eu, eu não consigo. Deixa eu perdi só por causa eu do. Ano, jamais postar eu jamais vou apostar alguma ficha no Grêmio. Eu, não eu só não consigo jogar contra o Inter. Sim, eu não vai... consigo por isso que o certo vai não o time da gente ele é. não vai posar derrota eu não consigo é, eu até sei. quando eu tinha o cartola eu não conseguia eu sempre <laughs> posso possa gente já... não me aguenta não quero saber o meu quilometragem qual foi a maior quilometragem aí da banda tocando longe de casa Vamos lá, lá. lá. Estad... tocaram fora do estado já Santa Santa Catarina Santa Catarina, Santa Catarina. Santa Catarina. Hum. e do estado por tudo Alegrete Uh, Dia 10 é. estaremos lá. Já de foram de aqui. Já 4 tá de novo. aqui, não, acho. acho aqui tinha que chamar tá lá. longe é, pra é caralho. É a cidade mais longe que tem, cara. É. Bah, meu Deus do céu. Nunca, tu nunca chega, meu. Tu nunca bah, chega. Pode ser dois dias antes que tu vai. Ah, mas chegar, eu, igual. Bah, o, o tal do Alegrete é complicado também, meu. É longe também, é muito longe. É longe, mano. Aqui <laughs> é pra eles é perto. É né, longe. Só pra nós, é. Não, não, pra eles também não, porque o pai do Vitor teve que vir agora é uma missão, né, cara. É longe, mano. Eu gostava a quando, quando a gente Cachoeira... tocava em Santana no livramento, faz muito tempo Sim. que eu não vou. Aí o cara já vai lá, compra um perfuminho. Pá, que na época que a gente tocava lá forte, que a gente tocava três ou quatro vezes no ano. Uh... Cara, tem uma época que a gente pegou que o do dólar era quase um por um. Sim. Aí Deus, o livro. O cara tava é... cheiroso e agora mesmo. É... Agora, lá, agora né? é baratinho pra gente comprar um perfume, né? É, é, deve ser bem baratinho, Sim, né? Mas, mas, mas é. É tri, né, meu? É muito. Ah, é muito Trina tri. fazer a estrada, a redenha da estrada é a melhor ah. que tem, né? Sim, Sim, e tipo... por aqui, pela re... Tem um certo <laughs> na região ali que a gente gira bastante, né? Umas três horas, assim, um raio de três horas assim, de, de distância. Mas do meio do ano pra cá, que a gente começou a fazer mais no interior. É, querer focar mais no interior também, algumas coisas. o ano que veio surgiu algumas coisas também. E aí que surgiu o né? Delegrette, Cachoeira Cachoeiro do Sul, Santa Maria, esses lugares assim. Mas a gente começou a focar para esse lado de lá, Mas agora. assim tá Tocaram focando... onde, Santa Maria? Santa Maria a gente tocou era outra. Não lembro o nome, nem a pau. Não era, não era tem a MUN lá, que a Moon, <laughs> tem a MUN, é a Santa Maria que tá A MUN? Tocaram na MUN? Não, a MUN é para ser. A, a MUN a é... a é. dá umas orçadas com é. o oh, de repente soube. Vai rolar agora, a Luri? Tocaram na Luri? A Luri e a MUN tá para rolar. Essa aí foi antes da pandemia, era na, na Praça do Bombeiro ah, lá, não lembro o nome do lugar, né? era numa esquina assim. Foi logo que deu o um negócio da Bot assim, faz uns faz tempo já. Ah, faz um tempinho já. Faz, é. faz, Ali foi muito tenso ali. Pô, tanto do... quando a gente começou a tocar, era bem quando a gente tinha voltado das festas lá, tava um clima pesado. Eu toquei na, na, na Kids umas quatro vezes, eu acho. Que é uma doideira, né, mano? Ah, foi. foi. É, ficou muito punk receber a notícia foi uma era uma véspera de Planeta, né? Sim, sim. Tanto que o Planeta foi cancelado. Não, era um final de semana antes do Planeta. E daí o Planeta foi cancelado por causa da Bot ah, eu lembro, eu tinha o Samba Fina, na né, projeto, gravatei era todo domingo. E até começou o pagodeiro mesmo. <laughs> e, e eu cancelei o Samba Fina durante um tempo, que o do Snack vai não, não vamos fazer por um tempo. Agora e daí começou a pressão Master em dono de Casa Noturna, daí sim mudou tudo, né? Pá, sim, mudou tudo, né? Mano? Daí depois na pandemia, eles parece que eles esqueceram tudo isso, só só tinha que entrar de máscara nas casas noturnas. Sim. Entendeu? É, bom, mas enfim, Brasil, né, meu? Brasil. Cara, uh, qual foi o primeiro show que vocês tocaram, assim, pra, pra um grande público, assim, sei lá, de 4, 5 é, mil pessoas pra cima. Foi o primeiro ser. do sorriso Maroto. É, foi ele que foi o Zimaroto. Foi o nosso... Maroto. É. Foi no... primeiro? Na FENAC. na FENAC. na FENAC. Foi nosso. Primeiro a gente show, tá com tá três meses de banda ali, né? É, três meses de banda. O Beto largou aquela missão pra nós. A gente botou a cara 8 mil pessoas. Mas de lá pra cá vem muita, muitas multidões Ah, não, daí. Daí, várias, daí vem várias, vários. Várias, vem vários. vários. Esse ano aí foi, eu acho que pra mais gente, foi pra 14, né? No... Na FENAC de novo. É, Henrique e Juliano. Henrique e Juliano. Tá. Agora. Doideira, meu. Doideira. É, trio show do E o do Sorriso né? também a gente abriu esse ano a FENAC é, é. de novo, a gente até falou, né? Que exatamente 10 anos depois a gente tava abrindo novamente o show do Sorriso Maroto, vivendo uma fase completamente diferente, né? Fizeram uma lá. Sim. Deixa eu ver aqui, aqui. Uma pergunta aqui dessas aqui que eu vou tirar algumas, né? É... Hoje, hoje em dia, o que motiva o Sambari? A seu o e a, a motivação a principal: motivação do, do grupo ou de vocês individualmente pelo Sambar, assim Cara, a motivação eu acho que ela nunca terminou, né? É, Sim. é, é, é que existe desde o começo, né? Que é, que é estourar o máximo, que sempre dá o mais, mais, um máximo mais, para sempre estar tá mais, é. mais e mais, mais mais, mais e é uma coisa que não, não se termina, né? Tá não. ali a gente meio... sempre teve na nossa cabeça assim, um plano bem, bem certo, assim tipo, ó, para a gente sair daqui. Primeiro, a gente tem que dominar primeiro o nosso estado todo. Enquanto a gente não tiver a nossa base 100% aqui no nosso estado, isso não adianta a gente sentir. querer dar um peitado para fora, sentir. senão vão bater e voltar. E o cara tem um monte de exemplo que o cara pode contar nos dedos aí: que foram, bater e voltaram, meu? Exatamente. E a gente não quer fazer isso. Quando a gente for, a gente quer ir pra gente ir e ter uma estrutura pra gente ficar. É, região do Vale, essa região, tanto que a gente toca uh, Novoburgo, se a gente tocar cinco vezes a semana, vai ser um em Novoburgo. O cara sempre tocando em outras cidades, mas uhum. tudo. Num raio não, não tão grande, a gente quer foi que eu falei a gente quer aumentar esse raio, porque aqui a gente tem uma base já aqui, a galera do, do, do Var dos Sinos tal, já, já tá, tá, tá ligado, essa, essa base existe, a gente quer expandir isso aí. Daí, mas faz sentido tá e é o correto reto, pertinho sabe, correto. jogando perto, perto e aumentando os poucos. Tipo, às vezes, as pessoas, ah, mas bah, 11 anos, meu, mas não sei o que, você tinha que ter a gente, cara, a pressa é tua, mano, a pressa não é e nossa, é, é isso aí. a pressa não tá, porque como a gente não tem investidor. Obviamente, se tivesse alguns caminhos, provavelmente seriam mais rápidos, né? Mas, cara, a gente tem o nosso pensamento assim, a gente faz. Se a gente vai demorar o dobro do tempo, a gente vai demorar. E tudo certo, mas a gente vai fazer do nosso jeito, com o nosso dinheiro. Sabe que o é, cab... e é a, isso. a gente Quando tinha o Fat du, a gente fez. o Fat Do estourou porque a gente fez um tele-domingo que era aquele jornal que tinha hum? domingo. Aí a Regina, nossa madrinha, manda um beijão pra Regina. Regina Lima. Ela chamou a gente para fazer, a gente fez, a gente foi lá, a gente gravou uma matéria de oito minutos. Cara, eu lembro que a gente não tinha nem site, a gente criou um site no final de semana e botamos no ar na segunda só com o número do telefone da Moving, que era a agência que vendia a gente. Cara, a gente fez aquele tele domingo lá e explodiu. Explodiu segunda-feira de ligação, já começamos a vender Bagé, que foi a primeira cidade que comprou foi Bagé. Foi é, o primeiro mesmo. show... Hã? Pertinho também, Bajé. Bah! E o <laughs> primeiro show foi em Santo Ângelo, que é bem pertinho também. Bah, eu, é uma pateada. O primeiro contratou foi em e Santo Ângelo. O primeiro show foi em Santo Ângelo. Longe, assim, entendeu? A gente fazia muito Caxias, e que o Gordo era residente da casa lá, e, e eu fazia o Ibiza. Então, a gente, quando a gente juntou a história. E, e mais o mais interessante, tipo assim, ó, que a gente teve um pensamento muito parecido com o de vocês. O Gordo teve, eu quase matei ele quando ele me falou. E o Gordo trabalhava na cidade, que era da RBS, <laughs> e chegou. Da produção, um e-mail da produção do Jô Soares, pra nós ir fazer o Jô logo depois que teve o Tele Domingo, uhum. pra nós ir fazer o Jô Soares, que é a história de ser gordo, tal, tá, tal, tá, tá. E o gordo disse não pros caras. Disse que agora não era o momento. E ele disse, por quê? Porque a gente não é ninguém aqui no Sul. Aí a gente fez um programa de TV que a gente pode ser que a gente seja alguém. Aí o cara vai perguntar pra nós, tá, vocês são os caras lá no Sul. Não, não somos. Não tem uma história para contar no Jô Soares. A gente tem que ter história para contar. Sim. E realmente, daí depois não foi. Quando a gente é, foi botar, vídeo, tudo bem, né? Quando cara? a gente foi botar nossa música pela primeira vez na rádio, quem abriu as portas pra gente foi o Rafinha da Atlântida, né? Que apareceu nosso. Mandar um abraço, do Rafinha, dos nossos. E daí a gente trocando uma ideia com ele, da gente, bah, que a gente queria botar nossa música para tocar no horário top, não sei o que, assim, assim. Ele, não, não faço isso. Não faz isso. Tem que inserir vocês, vão inserindo nos programas que é das bandas local. Vão, vão se inserindo, meu. Porque se a gente botar vocês no melhor horário, vocês vão ser comparados com aquelas pessoas que vão estar ali, vocês vão perder sempre, mano. Todas essas pessoas vão ter portfólio, vão ter um monte de música, vão ter um monte de coisa, vocês não vão ter. Você diz, ah, como assim? Os caras têm uma música aqui e aí não vão conseguir consumir vocês. Vamos trabalhar vocês, meu. Vamos inserindo vocês, assim, assim, assim. Boa, pegou e. Pera aí, vou trazer vocês pra realidade. Ele é ninja, né? né, meu? Ele é ninja, Trouxe né? nós Sabe. e, e, Sabe e pouco, é isso, Rafinha? né, mano? E é isso, Ele falou, né? ah, a gente quer tocar na Atlântica, não sei o que, nós, não, mas não, ele não tem como tocar na Atlântica, esquece. <laughs> daí ele falou, meu, na Atlântica eu consigo falar de vocês, tal. Uh, é. Que nós chamávamos ele pra tocar nos domingos lá, a gente contratava sim. ele, daí ele ficou, ficou parceiro, ficou amigo. E daí todo o pretinho básico, ele falava da gente, todo tava tá vazando, ele falava da gente. Daí ele dizia, cara, eu consigo inserir vocês na Atlântica, dá sim. Uhum. Mas tocando. no dia Jayce falava de novo, na não combina, não, não, não. É diferente uma coisa da outra, né? Não, não, era no tempo da cidade isso? Não, não, já era em 92. Era no Foi bem 92. no começo da V2. Ah, bem quando mudou assim, né, meu? Quando e migrou, daí a gente entrou né? em 92. Desde, desde... É, daí daí ele falou: não, meu, entra em 92 e na Atlântica a gente vai estar falando de vocês, cara, vocês vão estar nas duas. A tá, beleza então. Mas a gente fez a menina de Floripa, né? Que era um som que tinha que abriu as portas pra gente tocar no planeta, né? É. Eu nunca me esqueço do dia que o Moraes chegou para mim, que era o meu diretor, era o programador da cidade, e eu trabalhava lá embaixo, no, nas edições, que já tinha o, o programa que a gente fazia, o Cabeção tinha saído pra Política, aí ficou só eu na rádio. Eu fiquei fazendo as edições lá. E eu nunca esqueço que o Moraes chegou lá um dia e disse, meu, eu quero a música do Grupo do Bola, então, porque eu vou botar aí a, as bandas que mais tocam do Sul, vou fazer um programa do Sul aqui. Vou botar as bandas do Sul de pagode. Vou uh -huh. botar o Zoeira, vou botar o Novo time, vou botar esse, esse Grupo do Bola aí. É tu que né? não é comigo? E eu liguei pro Thiago lá. Ô uh, oh, meu, preciso da música dos guri. Eles tinham uma música, Você Faz o nome da música. Era romântica. Daí eles, tá, como assim? Eu preciso da música pra tocar na rádio. Tu não tá entendendo. Não, cara, a gente não tem a música. Gravada. Eu disse, ah. não, tu não tá falando sério. Não, não tem. Ô oh, meu, foi na quarta e o Moraes disse pra mim. Não, foi na quarta e o Moraes disse pra mim. Tem até sexta pra me dar a música. Só que eu nem falei que não tinha música. Eu disse, não, tô ah, vendo, não, os guri tá estão masterizando. Meu, eu só bota os guris no estúdio, os gurinhos, ficaram de quarta a sexta no estúdio, gravando e gravando, e eu, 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 o Simon, que sempre foi muito per perfeccionista, barra ah, gorda, não vai dar certo, meu, só faz, velho, só faz, tá busca, ah. só botou a música, e seguinte, ó, e daí é o seguinte, né, era filha no, no orelhão, que na época ainda tinha o orelhão, família toda pedindo, chegou um dia que o Moreira disse, assim, meu, pede pra eles pararem de ligar. É mais pedido já. Sim, <laughs> tipo, eu, eu lembro assim que eu tô meio. Eu disse, bah, cara, eu fiquei tri feliz na época, assim, ó, meu Deus, né, cara? Vou, agora botar os Não, não existe a música, não. Existe, mas vão dar um jeito de botar. A música era importante, é muito importante, ah, meu. É. É, Agora mudou um pouco, né, velho? Mudou toda a Às música. Vezes, não toca na rádio, porta, daí, não... a música, né, meu? Toda música te abre uma porta, né, meu? É, isso toda aí, com música. certeza. É, é, esse é o produto, né? Se o cara não lançar, tanto que a gente lançou agora uns dias atrás, oficialmente Safado, a música nova, nossa. Isso aí que eu vou perguntar uh, logo. Já vamos, já vamos encaixar aqui. Uhum. Uh, eu vi que tem um, um álbum ali, é isso? Ou não? Tem um EP que a gente um gravou. EP uh, com quatro, quatro músicas. Quatro né? músicas. Foi no passado, minha, né? é, uma no final do ano passado foi uma regravação da Meadora, que é a música nossa que todo mundo mais conhece. Daí a gente fez uma versão nova com o Vitor que é o vocalista novo. E mais três músicas naquele EP. E daí agora a gente lançou oficialmente Safado, mês passado. Agora a gente vai lançar. A, a música é oficialmente safado é. ou oficialmente é safado? safado? Oficialmente safado. Oficialmente é. safado. E a gente vai lançar daí agora nesse próximo mês. já tá no YouTube? Tá em tudo. Pesquisar todas as plataformas. Safado, em todas as plataformas de streaming. Então tá, galera, baixa a música aí. É... Escutem, compartilhem. Escutem, né? dê um Aquela playzinho, tudo, né? né? Daqui a é. um dia vem outro já, né? Oi sumido e aí vai, tem. A gente tem quatro músicas, três agora falta que a gente vai lançar até janeiro ali. A cada hum. 40 dias, 45 dias, já estão tá, gravados. Tá, tá, do... já tão, tão Alguma participação? Já. Tá não, só vocês mesmo Não, só, só a gente. Só nós. E nós. aí, tem também no meio disso tudo vai sair o nosso audiovisual também. Que a gente gravou, gravou em setembro. setembro, no começo de dezembro, ali fica pronto. O que, que seria o audiovisual daí? Daí, daí é o DVD que a gente DVD. fez no tipo cobertor. o DVD, Que a gente fez no cobertor. Fez um cobertor. É. E daí é uma hora de show ali, deixa Mas não é essas músicas aí. Essa não tem só o oficialmente Safas, outras não tem. E me adora também. E me adora, é. Isso aí. O resto do. Aí eu montei no Spotify. Que o cara ouve na hora e reconhece, né? Uhum. cara tá sabe assim que é que muito achei. engraçado que a gente vai tocar num lugar assim, daí a gente fala, ah, vamos tocar uma música nossa, a gente toca a adora, daí as pessoas começam a cantar, daí a gente vê várias pessoas. Nossa, essa música é deles. Tipo, é. nem se dava conta, porque quando a gente. Quando foi a primeira música que a gente se inseriu na rádio mesmo, foi a adora. E, cara, todo mundo conhece a música mesmo. E eu, eu, eu fui uma dessas pessoas. Tipo assim, eu não sabia. que... Depois que vocês tocaram, que falaram É, é essa música dos caras, velho. Estouradora é que você cantando. Essa, aí, essa aí tocou legal. Não. não, não. O, o Vidro acompanha o Vaguinho tem umas músicas também. É, que eu tive umas músicas faz tempo que música. eu não. Me adoro do Cauê Beltrame. É. Ele é dos irmãos, dois irmãos. Ser é, um é produtor, sertanejo, coisa. Ele Pica. é. Lembra? Máximo respeito. Tanto que a próxima música que a gente vai lançar dele. E né? obviamente Safado também é dele. É. é, é obviamente. É dele ou do outro cara, e daí tem mais uma que é dele. É, também. É verdade. É das é. quatro, cinco novas, que a gente vai lançar duas é dele. É. O Vitor é bom na caneta, o vocalista ele compõe. É. Tem uma música do outro, do, do EP que, que é dele, do, do Marcinho, do Caliano. Péssimo com o nome, a gente, vocês perceberam já, né? Que a gente uh, não lembra o nome. Escolheu sofrer, escolheu sofrer. Escolheu sofrer, né? É. O outro é abstinência. É, daí daí tem os compos... compositores parceiros é, também. É péssimo porque nisso, a gente. Tá. Os caras vão mandando música pra nós, a gente vai, vai curtindo e vai pegando. Tanto é que quando a gente tava escolhendo as músicas. Mas tá numa fase de bastante gravação, né? Porque. Não, tipo, agora, tem um EP, é e agora. Agora engrenou isso. de novo. Isso. Agora a ideia é não parar, eu sempre tá lançando coisa. O né? investimento é esse agora. É, é. isso aí. Ah, nossa, isso aí é importante, né, meu? Ter é, música é importante. Tem que lançar, cara. Por mais que daqui a pouquinho tenha bastante cover no show. Né? E quanto mais a gente Porque conversa... todo mundo praticamente tem cover no show, né? É, meu. E quanto é. mais a gente conversa com o um artista grande, eles falam, cara, lança o som de vocês e acredita no som de vocês. Todo mundo fala a mesma coisa, lança, meu. Segue lançando, não para de lançar nunca. Lança, meu. Lança, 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 lança. Esse é o caminho, não com certeza pega. é. E é não... o caminho, meu. a gente vai vendo. Algumas abrem umas portas menores, outras abrem umas portas maiores. Mas sempre te. Uma agregam alguma, né? coisa. É às vezes, agrega ali. alguma coisa. Não, existe né? a fórmula, né? O cara às vezes acha, essa aqui, vai, ah, vai ser essa daí, né? cara. É, e né? a gente. E sempre quando começa o debate fica a teoria, né? Ah, porque os caras devem ter feito assim. Ah, mas os caras fazem assim. Não sei o quê. Bababá, babá, babá. Sempre é nessa, meu. Não tem uma forma, né? a pior coisa na música eu acho que é se comparar, né, meu? É. Não tem como se comparar, é péssimo para o cara, para todo mundo. Cada um tem sua estrela, né? Tem gente que já é canta Justin Bieber desde que nasceu, acho que é famoso, né, cara? É, o que eu é sempre digo para galera, né? mas, meu, você, tem, Tu tem que ser tu, né, meu? Não adianta é, é tu ficar. Cara, é, é, é inevitável às vezes a gente ficar olhando os nossos companheiros ou concorrentes, como dizia, é inevitável claro, tu ficar olhando claro, até porque, porque tu, tu tem gente até que é inspiração para ti Isso, muita, com certeza, gente é inspiração. né, inspiração. E mas, cara, é tão bonito quando tu consegue assimilar e torcer pelo sucesso do outro. Lógico, sempre. Tu com, com certeza tu melhora muito mais, entendeu? Sim. O teu sucesso vai vir muito mais automático, com muito mais facilidade quando que tem gente que não consegue superar isso, na né, minha opinião. Infelizmente, o mundo que a gente vive, as pessoas vivem, tipo assim, ó, uh, fazendo cópia na cara dura não, das pessoas. Né? Tipo, eu, eu sei que nem tudo é cópia. Tem muita inspiração. Eu, quando comecei a tocar, me inspirei em muitos DJs, entendeu? Peguei um pouquinho desse DJ aqui, um pouquinho daquele dia ali e de outras pessoas, até com artistas em cima do palco, principalmente quando virou Fat Duke, que eu larguei a CDJ de mão, eu fiquei só com o microfone fazendo dublagem, então eu, eu estudei e acompanhei muita galera de teatro, assim, pra, porque o fat do era... a gente, a gente chamava, né, de stand-up musicado, né? Uhum. Então a gente fazia muita palhaçada em cima do palco, é. e era isso que foi isso que diferenciou a gente, é, então a gente viu eu vezes. acho que a gente tem que in tem inspirações, e, e as inspirações não precisam ser Referência, grandes né, inspirações, mano? entendeu? Claro que não. Às vezes o cara pega que nem assim, ó, Uh, vários DJs da minha idade criticam muito essa gurizada nova que tá aí, que tá no mercado aí. Cara, eu acho que a gente tem que aprender com eles. É isso aí? Entendeu? É. Porque se os caras estão no mercado e tão bem no mercado, alguma coisa de bom tem. Então a gente tem que pegar o que tem de bom neles, entendeu? Normal. Não copiar, mas se inspirar, né, cara. Ou então, sempre que alguma coisa vai achar, para né? vai olhar o cara tocando, o cara sempre vai vai outra banda. Alguma coisa vai tirar dali. Ou boa, ou pra boa, ou pra ruim. Ou, ou como fazer tal coisa, ou como não fazer tal coisa. Exatamente. Mas algum, é algum aprendizado Você o cara, é cara tira, né? É, e eu, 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 tipo assim, o cara tem um senso crítico, né? Mas tem que só guardar pra si, né? Tipo, claro, claro. não tem como tu não ir num lugar, tá tocando uma banda de pagode lá, tu, não, tu vai reparar os erros e tu Aí. vai. Mas a gente tem que saber. A gente sempre, quando a gente vai num pagode ou alguma coisa, a gente vai pra curtir, meu. É, tem que, tem que tentar e é, curtir. A pior, ah. a pior coisa é quando tá em cima do palco que você vê que a pessoa tá te julgando. A gente fala, meu, não é. vamos nem é. falar do é. é. som. Não vamos nem falar do som da banda, nem vamos conversar né? disso, mas vamos só quiser. curtir. É, vamos beber, Léo. Vou... Curtir, é. curtir o som. Depois do porque... cara conversa entre o cara, sempre vai vir, porque o cara, aqui tu achou de estar parado. O cara nunca mais vai ver do mesmo jeito que o cara tem banho, o cara ter banho, o cara tocar, o cara nunca mais vai analisar da mesma forma. Tudo na noite, na verdade, não só uma banda, mas tudo da noite é, assim, verdade. Né? é uma assim, história diferente. Uma é pergunta, diferente. uma das últimas perguntas aqui que. que eu sempre faço pro. Fiz pro DJ, fiz pro MC que teve aqui. Uh, algum lugar, algum lugar que vocês queiram muito tocar. Pode ser uma casa, uma festa, um evento, uh, existe esse sonho, vocês já falaram que fizeram o planeta e já foi muito bacana, foi o maior evento. E porque eu, eu também, para mim, os, os maiores eventos que eu, que eu fiz foi o Planeta e, e o aniversário de 100, 100 anos do, do Inter. para mim, como ah, colorado, é verdade, assim, desviado. tipo, uh -huh. foi muito massa. E quem conseguiu foi o cara do Planeta, sabe? O MacGyver, não sei se você chegou conheceu o MacGyver lá. Não, o, não. o MacGyver, ele é o produtor geral do palco principal ali, né? O cara já trabalhou com Michael Jackson, já trabalhou com... É realmente o, o Ele é o um MacGyver mesmo. E nós estávamos num Planeta que a gente fez palco principal lá... E o gordo falou para pro, pro, ele, o gordo, eu cabeçando no caso, que nós dois éramos gordos, mas o gordo Sim. era ele. Não, o oficial gordo era ele. E ele disse: pá ah, meu o gordo tem um sonho de tocar no Beira Rio. Não sei o que. Então é o seguinte: eu estou fazendo o Beira -Rio. Era monobloco, Ivete, Fafá de Belém, eu não lembro a Colorado e nenhum de nós, se não me engano. E ele disse: Não, beleza, vamos montar um palquinho para ti, não vai ser grande, mas vai ter o teu palco, tu vai fazer todos os intervalos. Ele me disse assim: no planeta, ah. eu quase desmaiei, né? Primeiro eu não acreditei, Sim, certo. mas depois chegou na segunda-feira e me ligou. Meu, vamos fazer tal dia, tal dia. Ah, Deus ah. do livro. Foi demais. Então sempre tem. E... Não, eu o, próprio, ele... o próprio palco principal do planeta também, é. né? O, maior... o palco principal do planeta no estado, do Rio Grande do Sul, é muito massa, né? Programas de TV eu acho muito bala, um Luciano Huck da vida, um Faustão. Faustão, umas coisas assim, que não, não necessariamente é show aberto, assim, mas diferente, né? O que é programa de TV... Uh... Fizeram Guarante algum Rio? programa algum programa que teve aqui do Sul? Jornal do Almoço. Jornal do Almoço, é uhum. massa. Jornal do Almoço, Início... balanço geral. Balanço balanço começa, geral. Né? E alguns regionais, assim tipo Embé, Mateveira, agora não lembro o nome, mas o assim. uh, Jornal do Almoço a gente fez na época quando a gente lançou Me Meadora ali. A gente fez o Jornal do Almoço. É verdade. E com a Cristina? Foi... Aham, uhum, com ela mesmo Massa. Tava né? <laughs> massa pra caralho. <laughs> Bali, o cara sai com muito seguidor e a galera. Ah, vem... aquilo ali é uma loucura. Aquilo ali é um né? canhão, né, cara? A Jornal da moça é doideira. Mas Há uns passo. poucos meses atrás, eu... o grupo do Bola... Em... O grupo Bola, eu conheci o seguinte, eu fiz uma festa de aniversário, tava todo mundo lá, novo estima zoeira, todo mundo lá, e tinha uns instrumentos muito fodidos. E daí o Melo, vocês conhecem o Melo? De ouvir falar assim... É, né? uhum. Ele era de gravata, aí lá, e daí ele, meu, tem uns guri que o Namorado Vale estão estourados, meu, cara, os guri estão me enchendo o saco, eles querem vir na tua festa. E eles têm uns instrumentos bala, tipo assim, 30 de zero. Tá, meu, manda esses guri virem. <laughs> os guri foram daí, eles não saíram de casa. Eu morava numa baia, eu mais dois amigos meus solteiro, A baia é de quatro andares, piscina e não sei o que Alugada, né? Porque a gente tinha dinheiro. Mas, oh, meu, era festa, festa, toda, festa todo dia, né? Todo mundo solteiro. Ah, mas era já... é muito massa. que tocou, foi festa da música, né? Festa da música. festa da música, é massa. música, né? ah, é. massa. Muito massa, né? E daí, o cara, quando, daí, daquilo eu comecei a produzir os grudos. Foi a parceria. E a gente sempre dizia, Ô, oh, meu, eu, Thiago, o Thiago é irmão do Johnny. E a gente dizia, oh, meu, eu só vou cegar o dia que você estiver no Faustão, que eu quero estar lá no, no Faustão com vocês. E daí, na primeira vez que eles foram no Faustão, eles não conseguiram gravar. Não, não mandaram nem a merda, no, no caso, né? Mas aí, agora, <laughs> na última vez, cara, o Matheus mandou um vídeo. Aí, Gordó, a gente não nunca esqueceu, ó. Aqui, me aqui, ó. Tamo aqui, ó, nos bastidores, vamos entrar no Faustão agora. E isso tem muito a ver com isso. Bah, cara, eu repostei aquele vídeo e foi massa. Cara, com certeza, é. o Faustão, por mais que tenha mudado de emissora, não, eu Faustão, acho que né, a é a referência, né? Claro, total, Imagina né? chegar no... Do... É. E eu quero, um dia, depois, receber vocês no podcast aqui, um, um, uma quinta depois do Faustão, de repente. Vamos combinar vai isso aí. Entendeu? Vai acontecer. Rolar, aí. Vai rolar aí. Olha acontecer, que eu sou o Péquente, esse negócio de ficar prometendo o Faustão, hein, cara? De repente dá certo. A, a gente também, quando a gente bota, a gente. É, a a gente... De... Sempre tem as nossas metas. Vamos mirar o Faustão, né, cara? Claro, né? Só vai, só não. Só tá pra dá, mirar. Eu, vou já mirar o o Falção, né? eu já me vejo lá. Eu já vejo lá. já. Cara, uh, reconhecimentos finais, né, Cardão? Cara, tive hoje aqui com a galera do Sambar e foi um prazer ter vocês aqui. Eu acho que a galera curtiu demais a resenha em casa. E quem. Uh, não se inscreveu no canal aí, escreve no canal Resenha do Baile, assim o sininho. Inscreva-se no canal dos guris do. Grupo Samari. Grupo Sambari, tudo é, é Grupo Sambário, é. procura é, lá ou, ou, e ou, ou acha lá. É, é. Baixa as músicas no. Baixa. Spotify, não, né? No Spotify é. Dá é. o Play, né? Eu tô na hora é. de baixar Qualquer ainda. Lugar. né? É. Mas baixa é. a música é. no YouTube é. lá, faz a pelotaria. E Spotify bota no, tem no, no celular, né, meu? E claro, era isso. né? Manda é abraço pro Grito, deve estar vendo, né? Vai, manda um abraço pro Vitor, Marcão, Marcão que vai ser pai, né, cara? Tá no nervosismo. Ele tá no hospital lá. Não, ele ia. viu tentar pra ver se ia vir o Guri, o B. Eu não quer vir, Não, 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 não quer vir, bicho, ah, velho. Tá cara, cara, eu sei ver. como é que é isso, cara. Eu, fui, eu só tenho um filho meu de sangue assim, daí tem mais a minha filha de 17, que é do primeiro casamento da minha mulher. Cara, a gente foi várias vezes no hospital. Tudo a gente acha que é, né? Sim. Não, hoje vai, hoje, foi, é, hoje, hoje vai, vai, vai. Hoje vai. Mas como é que é o nome dele? Marcão. Marcos, Marcão Marcos, Marcos, é. Calma vai que vai dar. Vai vir. É o Back vai vir, vai vir. Vai vir, vai é, vir com saúde. O Guto, o Guto também, o Guto manda o Marcão também. É, Guto, teve que ir pra Três Coroas, lá do pai dele. E Eu aí, toda a rapaziada ali, meu, da nossa banda ali, o, o Vitão, o Batero, o Miguel, o Violão, o Marcelão do Baixo, o Marcelão do Céus né? Agenda dos próximos shows canjo. aí, pode passar pra galera aí. Amanhã a gente vai tocar pela primeira vez no Lá Fortaleza, aqui no Hamburgo, Depois a gente vai estar tá no Ponto, São Leopoldo. Sábado a gente toca no Brava, em Porto Alegre. Isso. E domingo a gente toca no fim de tarde, a melhor parte do verão. Domingo agora tem fim de tarde? Tem, é. tem agora E tem. quem é que tá junto com vocês lá? Nós, DJ Lloyd e DJ Griffith. Ah, Pode crer. Então, galera. Eu, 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 eu já vou dizer assim que eu não vou ir nesse fim de tarde. É o primeiro. Olha, quatro meses eu estou num domingão de folga, mas eu. Apertei uh, o seu Hans Ancina. mandar um abraço pro Hans, Ai, meu, nosso parceiro. Cara, Ai. eu nunca fui na feijoada com samba, meu. Eu preciso ir. Uh -huh. Ele tá, meu. toquei quando? Cara, eu só tenho esse domingo pra ir. depois Toma. não tem mais. Tá, então vem, pode vir. Ele me deu os ingressos, então eu vou ir, né, cara? Não, eu não, não tá, tá. essa não, feijoada não, com samba. vai ser foda, o né? É, o Dilcinho, o Sons Maroto e o Israel Rodolfo. É, isso é. aí. aí. Porra! o Hans é. Foda, né? Foda foda, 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 foda pra caralho, né? Quero muito chegar no camarim lá, dar um abraço no Brunão do seu Maroto, se Deus quiser. Gente, fiquem com Deus, todo mundo aí. Valeu, Sambalho, valeu, gurizada. Valeu, valeu. valeu. E até quinta-feira que vem. Bora! Tchau! <laughs>